De criança também pode ser uma tradicional competição. É a sexta corrida de carrinho de rolimã que acontece aqui na ladeira da rua Humaitá, em Jardim Lola, São Gonçalo do Amarante. Para os organizadores é uma forma de integrar a comunidade, proporcionar lazer e também é uma forma de trazer uma ação social para a comunidade, uma vez que a inscrição para a categoria infantil é 1 quilo de alimento não perecível. Iniciativa muito boa, é o resgate de uma brincadeira de criança, que assim, a gente vê pelo brilho do olhar das crianças aqui, ó. Quando eles veem os carrinhos, aí eles começam a... Eu quero ser fulano, eu quero ser ciclano, porque aqui tem uns ídolos aqui, tem uns campeões aqui, todo mundo se espelha neles. Você brincou muito de carrinho de rolimã na infância? Brinquei muito, muito, muito. E agora tá resgatando essa brincadeira. É muito bom. Cada ano a gente vai se consertando nos erros, né? Então o que a gente acha ideal é a união das famílias, é você organizar um evento que você une família, né? E principalmente a organização, que cada ano está se organizando mais e pronto. É, hoje em dia o carrinho de rolimã, ele no bairro está sendo um dos mais falados, todo mundo vem. Vem família, vem criança, adolescente, minha amiga, é muito bom. Tá na moda ser político, né? É ao menos uma formazinha de protesto agradável que a gente faz, é ilegal, pra dizer aos políticos que a gente tá no mundo, precisamos dele também, né? Pra ele não roubar tanto que é da gente. Nos próximos anos, nas próximas edições, como é que você espera que o poder público e também a empresa se comportem em relação a você quando se fala de patrocínio? A gente espera que eles acreditem na gente e possa dar um patrocínio melhor para a gente poder dar uma segurança melhor para esse povo, entendeu? Porque esse pessoal é carente, realmente é carente. Eu não falo só do bairro da gente, tem muitos bairros que precisam disso.